Fala galera, o vídeo já vai começar, mas antes eu queria deixar um recado mais que especial. Na realidade, um convite para você mais que especial. Tem um link aqui na descrição de um grupo totalmente fechado. Só vai entrar quem clicar nesse link aqui. Vai acontecer dia 4 de maio. Uma live, um evento mais que especial, né, Sandra? É isso aí. É um evento online e gratuito, galera. O que que a gente vai abordar nesse evento? Vocês chamam todos os seus amigos que querem começar na pesca de praia, que tem dúvidas sobre pesca de praia, que nesse evento a gente vai explicar todo o beabá da pesca para você começar a tirar peixe na praia, para quem nunca pescou, vai sair assim, perito, muitas dicas. E também, galera, além disso, vai ter sorteio de caniço da Rapala, caniço da Calicunã, molinete da Calicunã. E para saber como participar desse sorteio, você tem que estar presente neste evento online que a gente vai fazer dia 4 de maio, às 8 horas da noite. Nesse evento nós vamos explicar como que vocês vão fazer para participar do sorteio de todos esses produtos que o Vídeo Mania preparou com todo carinho para vocês. O link tá aqui embaixo, cliquem, entre nesse grupo do WhatsApp exclusivo, especial para quem vai participar dessa live maravilhosa com a gente. Que galera, bem legal essa polaina aqui da Calicunã, ó. Eu gostei dela porque por causa que ela tem esse velcro aqui, ó. Então ela regula, entendeu? Esse molinete é um pouquinho menor, eu posso apertar mais. Se é um pouquinho maior, sobra um monte de espaço, ó. Então ela é bem versátil. Então dá pra molinete menor, pra molinete maior, eu gosto bastante dela. É, tem lá no site da webfish.com.br. Então galera, aqui é uma dica essencial aí pra quem vai pescar na praia. Hoje o sol tá bem forte, sempre protetor, tá? Já passei um pouquinho. E sempre bom. Eu uso sempre um facial, que o facial ele não é tão grossão, né? Você pega um da sua preferência aí. A gente usa esse aqui. Eu gosto de usar o normal no corpo, no rosto, porque fica tudo branco, esquisito, né? Pega um facial que fica mais olhinho, assim, fica melhor. E aí passa total, protege bem. O pescoço aqui eu já passei do outro, né? Que é onde queima mais o pescoço, a orelha aqui. Em cima da mão, né? O pé. As pernas aqui, eu uso o manguito, isso aqui já é proteção. A camisa também já é proteção e mais as mãos aqui também. Você fica protegido do sol pra não se queimar e chegar todo igual um camarão em casa. Galera, uma dica para tirar o protetor solar das mãos, tá? Antes de pegar na isca, nos materiais. Então você pega aqui, ó. Enche de areia aqui a sua mão. Começa a esfregar bem aqui em toda a mão, onde você vai ter o contato com a isca. Que aí sai todo o cheiro, toda coisa que pode impregnar na isca e pode afastar os peixes, tá? Acontece muito isso aí com o pescador que não tem muita experiência, daí traz uma isca boa e a isca acaba não sendo produtiva. Daí só tirar o excesso com a água, fica, pode cheirar que vai estar, sua mão vai estar sem o cheiro do protetor. Uma dica Vídeo Mania aí pra vocês. Uma dessa secretária nova aqui, eu batizei ela como Chumbadecê Plástica, porque ela tem aqui, ó, um pedaço da chumbada oficial aqui, o Nano Pipes, ó. Tá, já vende aí no chumbada oficial, chumbada.com.br, tá? Isso aqui você já põe no tubo de PVC, você pesca só com isso daqui, um tubo de PVC, já tem a secretária, coloca os orifícios aqui das ferramentas, eu achei muito legal, eu adaptei aqui na minha secretária. Aí eu usei esse suporte aqui da Spider da ADC, e esse suporte também é da ADC, na realidade esse preto é da Splash, essas peças pretas são todas da ADC, uma Spider que eu tinha e eu adaptei aqui. E o legal é que aqui eu posso deixar aqui, ó, posso mover isso pra lá, pra cá e depois apertar aqui, ó. Daí ele fica bem firme e fica bacana. E a bandejinha eu coloquei, fiz uma bandejinha aqui, ó, sai facilmente a bandeja, ela já encaixa diretamente aqui no suporte de uma Spider que eu tinha, tirei. E aí ela encaixa perfeitamente. Não escapa mais. Eu fiz um reforço por dentro aqui também, ó, com alumínio. Então ficou bem preso. E aqui dentro eu tenho todas as minhas ferramentas, escador, tudo. Tenho chicotes prontos aqui, pernadas, atrativos aqui nessa caixinha, anzóis. Já tenho tudo na mão. Tanto que eu vou montar meu material hoje aqui. E desse lado eu tenho uma caixinha de suporte também para porta-treco aí. Pode pôr celular, pode pôr chumbada se quiser. Eu uso para uma outra ferramenta, eu uso esse papelzinho para limpar a câmera, algumas
ferramentas aqui que eu já vou deixar aqui, ó, na Nanopipes, que é legal. Esse escador aqui da Chumbada Oficial Lançamentos também vale muito a pena. Você já encontra ele lá no chumbada.com.br. Você já coloca pra cá. Tem alicate de bico também, se precisar, pra tirar algum anzol da boca do peixe aí também é legal. Tenho também, eu uso sempre um canivete, né, galera? Porque a gente nunca sabe a hora que a gente vai precisar filetar um peixinho, um sarnambi, alguma coisa, abrir um sarnambi. Então é sempre legal trazer um canivetezinho também. E dá pra deixar aqui. Eu vou deixar ele mais aqui porque não uso muito. Então eu já deixo ele fechadinho. Só pego na hora que precisar. Porta elástico reserva. E fecha aqui, é bem vedadinho. E essa caixinha aqui sai também, ó. Fantástico. Então ficou uma secretária bem funcional. Embaixo aqui, ó, que legal. Deixei o suporte de chumbadas. Aí já deixo as chumbadas que eu vou utilizar já direto na pescaria, que mais vou utilizar. Então eu já troco com facilidade. Que mais? Ah, coloquei isso aqui bem legal também, ó. Que era um suporte, era um varal da DC. Eu adaptei, coloquei essa espuminha, coloquei aqui, encaixo tudo certinho. Para espetar os anzolzinhos, você vai usando, trocando pernada, você vai espetando aqui para trocar as pernadas e não, às vezes você quer voltar pro anzol anterior, se já ele já tá aqui espetadinho. Então, bem funcional. Isso é o que me atende, galera. Por isso que eu fiz uma nova, adaptei tudo aí, peguei as peças das três empresas aí, as Plast, a DC e Chumbada Oficial, para fazer essa secretária. Virou Chumbada DC Plast. Essa é o nome da minha secretária aqui. Tá bom, galera? É isso aí. Acho que eu não esqueci de nada. É isso. Ah, e tem ajuste de altura lá que eu mostrei, tá? Valeu, galera. Webfish, a loja online mais completa da linha de produtos Calicunã. Seja você um pescador amador ou um grande competidor, não importa. A Webfish tem desde acessórios básicos como snaps, giradores, flutuadores, como até molinetes e varas da mais alta qualidade para pescadores mais exigentes na busca de uma performance em suas pescarias. Gostou da dica? Acesse agora webfish.com.br. Então é isso aí, galera. Vamos começar com o camarão, né? Descascar ele aqui. Direitinho. O camarãozinho tá pequeno, então vou usar ele um pra cada anzol aqui. Aqui a gente dá uma escada aqui no escador, né? Dá uma apertadinha nele aqui, ó. Fica bem soltinho. E agora a gente vem com o anzol. Escador aqui da Chumbada Oficial você acha lá no site chumbada.com.br, tá, galera? Aí é só colocar aqui, ó. E vem com elastricô. Eu gosto de ir passando elastricô, acenturando ele aqui, ó. Tá vendo? Ele segura bem aqui e deixa a isca mais soltinha também. Aí tem que sempre achar a pontinha do anzol. Aqui, ó, a pontinha tá aqui. Pra gente sempre. Aí tá bem escadinho, ó. A pontinha tá aqui, ó. Já tá preso no anzol. Então, qualquer cheiradinha, o peixe vai se fisgar aqui. Vamos lá, vamos mandar pra água. Tá, galera, sempre de baixo pra cima. E dou o estralinho. Deu um estralinho. Tá bem preso. Vai funcionar bem. Não escapa mais e vai rotacionar a sua pernada aí. Tranquilamente. Pode pegar peixe grande aí, que esse rotor aqui é da Chumbada Oficial. Ele é um rotor diferenciado. É extra forte, ele é muito leve. Vai dar pouca raça na sua pescaria e você vai conseguir resultados fantásticos aí na sua pescaria, tá? What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection, lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Like this could be a final.
Vamos lá, tudo posicionado. Travar bem o molinete aqui, ó. Pressão. Definiu a distância aqui. Abre a alça. Estica sempre a chumbada assim, ó. Eu estico e puxo para trás para tirar qualquer tipo de possibilidade de laçada na ponteira. Às vezes dá e pode quebrar a linha, quebrar arranque e pode quebrar a vara também. Então tem que tomar cuidado. Vou arremessar daqui mesmo pra gente ir mapeando. Acho que aqui já tá legal. Tem peixe, galera. Primeira arremessinha já vem peixe. Vamos recolher aqui. E hoje o dia promete. Tá gostoso, a água quentinha, gostosa aqui. Tá uma água um pouquinho turva, não tá tão clarinha como da última vez que a gente veio aqui. Pegamos vários pampos galhudos aqui. Dessa vez a gente pegou água um pouquinho mais turva. Pode estar mais propício aí a betaras e bagre, né? Vamos ver. Parece uma betarinha ou bagre. Vamos ver. Eu acho que é um bagre, hein, galera? Aê! Primeiro do dia, o bagrinho. Já vamos manipular ele aqui pra gente soltar ele. Se liberar ele ali, tive que pegar o pega do bagre pra gente não se machucar aí com o peixe, né? Sempre importante. Vou deixar ele já aqui, porque pelo jeito hoje é dia de bagre, galera. Vamos que vamos. Recém meu primeiro arremesso, mas achei que a minha linha foi muito para a esquerda. Eu botei uma chumbadinha daquelas arremessadoras, não sei o nome, acho que é bomber. E eu acho que eu vou ter que botar uma pirâmide que parece que está correndo para a esquerda. Eu acho que peixe não é ainda não. Vou esperar para ver. Acho que vou ter que trocar a chumbada. Primeiro arremesso, acho que ela já correu bem para a esquerda. Galera, a linha correu, né? Falei pra vocês, meu primeiro arremesso. E eu falei até que eu ia trocar a chumbada. Tá vindo um peso aqui, tá dando umas cabeçadas. Eu acho que tem um peixe, só não sei que peixe é. Tá dando umas cabeçadinhas. Vamos ver que peixe é. Agora tá chegando aqui mais. Olha a sujeirinha ali na linha, tá vendo as cabeçadinhas? Tá aqui, ó. Vamos ver se é peixe mesmo, galera. Tá vindo agora na beira, não tá brigando. Ah, tá ali, ó. É um peixinho ou será que é rosto? É um peixinho, ó. Humildinho, mas tem, ó. Uma papaterra, galera. Olha que bonitinha ela. Linda, olha como ela arrastou a linha, gente. Lembra que eu falei que arrastou bem pro lado? Que eu ia tentar... até trocar a chumbada, nem vou trocar. Eu peguei no camarão, galera. Botei na pernadinha de cima. Engraçado, porque eu coloquei a minhoca na de baixo, achando que ela ia vir na de baixo, e botei um camarão na de cima, né? E ela não veio, ou pelo menos, se teve outra, só comeu a isca e não pegou, não fisgou, porque veio o anzol sem a minhoca, mas a de cima, o camarão aí, ó, veio uma betara. Chumbada Oficial, a empresa com a maior variedade de chumbadas do Brasil. A Chumbada Oficial acompanha o pescador em todas as modalidades de pesca, praia, rio e pesqueiro, além de contar com diversos acessórios que servem de auxílio para a pesca. Entre em contato e saiba como garantir os seus produtos. Vamos lá pro segundo arremesso, galera. Já vem um bagrinho. Agora a gente vai tentar um pouquinho mais fundo para ver se a gente acha um peixinho cardumim melhor aí. Já achamos bagre ali. Vamos tentar um pouquinho mais a fundo aqui agora. Sai daquela arrebentação ali. Ali, quebrou, vou jogar atrás. Foi.
para sempre. Soltar aqui a pressão para deixar bem justo aí. É isso aí. Esse rotor aqui, ele é um pouquinho diferente, galera. É o Asa Delta, tá? Então, como é que funciona ele? Você tem que colocar a pernada primeiro. Aí você coloca aqui no orifício de frente, ó. Tá vendo? E aqui você tem que pôr uma miçanguinha aqui pra ele travar aqui, ó. Senão ele não trava, tá? Aí você pega essas micro miçangas aqui, ó. E aí a gente põe uma miçanguinha. Define aí o tamanho da sua pernada. A gente dá um nozinho pra travar a miçanga. Então a miçanga vai dar uma segurança. Dá um nó bolinha aqui, ó. Travar a miçanguinha. Aqui ela não passa mais, ó. Tá vendo? Não passa mais, ela trava bem aqui, ó, o rotor. Daí na hora que o rotor puxar aqui, ó, vai travar, tá vendo? Aí é só tirar esse excesso. Tira o excesso, segura a ponta da linha, descarta no lixinho, tá, galera? Sempre traz um lixinho, sempre coloco no bolso ou no aqui dentro. Pronto. E aí, ó, tá bem travadinho. Ela vai funcionar assim, ó. Ela vai rotacionar bem e vai travar bem a pernada, tá? Show de bola. Boa, só que como é linha de multi, né, a gente acaba não, ó, tá vindo aqui pra beira, pode ser que seja betara, tá vindo fácil, aí depois dá uma brigadinha. Como é linha de multi, galera, ó, a onda tá vindo aqui, tá ajudando. Aí a linha de multi e mais o canis com ponta híbrida, às vezes, né, engana a gente, né, a gente pensa que é um baita de um peixão e não é, mas vamos ver aqui, tá vindo mais uma onda aí. Viu? Às vezes parece que é um baita de um peixe e é um pampo só, um pampinho briguento. Ah, pegou pela lateral. Uma paratizinha bonita, galera. Olha que linda. Parati. Peguei pela lateral, peguei pela asa. Ai, que bonita. Fazia tempo que eu não pegava uma parati, galera. Ela tá um pouquinho suja.
vou botar ela lá. Um baldinho. É isso aí. Tem um peixinho aqui, galera. A varinha tá vindo mais pesada. Não tá brigando muito por enquanto. Vamos ver o que que é. Não tá dando cabeçada, nada. Tá vindo bem de boa. Só tá pesado. Agora tá brigando. Agora tá brigando. Vamos ver o que que é. A última vez que eu peguei um que brigou era uma Paraty. Que eu peguei pela lateral ainda. Ó, tá vindo aqui pra onde? Vamos ver o que que é. Mais uma betarinha. Ah, uma Paraty, galera. Mais uma Paratyzinha. Mais uma Paratyzinha aí. Caiu de novo. Ó. Uma Paratyzinha aí. A segunda do dia. Aí, galera. Vou talhar ela ali no baldinho. Acho que saiu um peixinho miúdo aqui. Vamos ver o que que saiu. Olha! Mais um bagre, galera. Tô o rei dos bagres hoje. Mudei de isca. E tô no mais um bagre aqui. Pegou bem no beicinho de novo. Parece até o mesmo. Vamos liberar ele aqui. Mandar pra água. Ô, peixe chato. Vou pegar ele aqui. Pega bagre. Esse aqui salva o pescador de passar um aperreio. Já tá vindo a água aqui. Vambora. Vindo meio pesadão, galera. Vamos fazer um recolhimento aqui. Tá bem pesadinho. Parece um baiacu ou um lixo, cara. Galera, porque não deu sinal, a vara deu uma afrouxada. Alguma coisa na linha. Tá vindo meio de lado. Aí, ó. E mais um peixinho aí. Mais um bagre, galera. Hoje eu tô o rei dos bagre, hein? Escapou da boquinha e foi pra barriga. Eita, vamos liberar ele. Escapou da boquinha dele e foi pra barriga. Vê se eu pego cuidado aqui, porque... esse peixe não se brinca. Aê, escapou, tá ali. Esse peixe não se brinca. Não subestime ele pelo tamanho, galera. Que eu já levei uma ferroada de um menor que esse aqui. Quase que eu fui embora. De dor. Parecia que meu braço ia cair. Começa a subir pro braço, daí vai pro antebraço. Quando vê, tá no ombro, chegando pro coração, parece que você vai morrer, cara. Tá louco. O veneno assim, fora de série. Dei mais um arremesso, já peguei duas pra Paraty e uma pra Paterra. Aí eu tive que parar pra ir lá dar um amazinho pro Arthur. Pra trocar ele, que eu deixei ele brincando. E não consegui montar meu outro caniço ainda. Agora eu vou montar ele. Com um sisteminha aqui, ó. É URF, né? Que o Ricardo fala que chama isso aqui. Aí aqui eu vou botar a chumbada. Aqui eu vou botar a chumbada. Olha, galera, peixe na minha linha. Olha, galera, a ponteira, olha. Olha, olha, galera, que da hora. Vou lá, depois eu monto. Não tô conseguindo montar, porque não para de atividade a minha outra vara. Olha ali que tem peixinho. Coisa boa, né, gente? Ai, melhor coisa quando vem assim peixinho na linha. Hoje a pescaria tá muito gostosa, tá bem produtiva.
Eu nem consegui botar ainda meu outro conjunto na água. Na verdade, eu consegui, galera. Eu fui arremessar e estourou minha linha. Sabe, a linha entrou embaixo do carretel do molinete e eu não vi? Ó, mais um peixinho. Aí eu montei tudo ali, isquei. A hora que eu fui arremessar, estourou. Eu falei, ah, mas vai, vou pescar só com essa aqui. Olha lá o Ricardo. Ó, o Ricardo mudando de lugar, galera. O Ricardo, ele é sempre assim, ó. Ele disse assim, Suzana, vai pro lado esquerdo, porque tu arremessa muito torto pra esquerda. Aí ali ele, ó. Olha, galera, ele não tem nem vergonha. Tem um peixinho aqui pequeno, deixa eu tirar aqui pra mostrar pra vocês. Ó, agora foi um bagrinho. Aí o que que ele tá fazendo, galera? Ele tá vindo pra minha esquerda, ele tava lá, ele tá vindo pra cá. Só porque eu tô pegando umas paraquedinhas bonitinhas, é só pra vocês verem como é que funciona. Toda vez é assim, ele vem pro meu lado. Eu tô pegando o peixe e ele faz isso. Vou lhe perguntar pra ele por que que ele tá aqui. Ué, o que que houve? Quatro bagre, aí tu resolveu vir pra esse lado. Tu não falou que era pra mim vir pro lado esquerdo, que tu não vem brigar comigo. Oh, meu Deus. Viu, galera? Eu não falei que era isso. Ele sempre faz isso. Ele falou que veio pra cá agora pra ver se pega umas paraty. Ver se eu aguento. Toda vez é isso aí. Olha lá. É só pra vocês verem que a gente não mostra, mas é sempre assim. Vamos ver o que que saiu aqui. Aí, bateu já no chicote aqui. Olha, um dublezinho. Primeiro dublê. Uma betareia, um pampo galhudo. Aí, ó. Dublezinho. Bonitão. Um galhudo e uma betareia. Vamos liberar ele. Hold on. Why can't you stay a little longer? You got me going under. I'm a weak child. Fazendo bagunça. Ó, ali nessa praia tem essas cadeiras. Não sei se vocês já viram em outras praias. Ó, tá vendo? Usavam muito isso aqui. A gente chegava aqui há uns 9, 10 anos atrás. E aí os pescadores estavam lá dentro do mar. Eles levam, ó, tem essas rodinhas. Agora tá bem velho já, né, galera? Ó, a roda já tá meio enferrujada. Eu não sei nem se funciona ainda, tá? Ó. Ali tá outra roda, tá aqui no meio do mato. Aí é bem alto, lá em cima os pescadores ficavam, tá pra ver, acho que de longe ali que tem uns porta-caniço, né? E aqui tem tipo uma escadinha, ó, pra subir lá em cima. Aí fica de boa lá, tem uns porta-caniço de cada lado. E aí eles ficavam aqui, galera. Botava lá dentro da praia. Eu vi eles pescando assim há muitos anos atrás, depois eu não vi nunca mais. Eu não sei se é porque estragou, enferrujou, ou se perdeu isso, né? Mas logo que eu comecei a pescar aqui há uns 9, 10 anos atrás, eles usavam essas cadeiras. Eu até via, né? Mas eu, como eu tenho muito medo assim de me afogar de mar, eu nunca ia ter coragem de entrar lá no mar com isso. Depois, sei lá, gente, eu tenho medo, né? Porque eu não sei nadar. Mas eles entravam bem lá no fundo e pescavam de boa, legal, né? Tem um peixinho aqui, ó. Olha que bonito, galera. Peixinho, mais uma paraty. Coisa linda, eu peguei um monte para aqui hoje. Uhul! Graúda, hein? É que eu
eu tô de sem. Essa é a pernada única da garota. Parabéns. Valeu. Olha aí, galera. Olha aí, minha barbudão. Eita, que vai ter frito farto lá em casa. Olha só, Arthur. Olha que a sua mãe pegou, cara. Uhul. Vê se tem peixe aqui, galera. Vamos ver para encerrar esse programa aqui. Saiu um peixe, olha. Saiu um bagre aqui. Bagrinho bonito aqui embaixo. E aqui no atrativo, pegou um pampo aqui, ó. Um pampinho no atrativo a descer aí. Os pampinhos adoram esses atrativos. Vamos liberar eles aqui. Galera. Pronto, liberei o barco. Agora pegar o pampinho aqui, já vamos liberar ele lá para. Aí, ó, pegou bem no beicinho aqui do pampinho. Pronto. Vou pegar o bagre aqui. Esse porão de bagre já fincou no dedo. Uma coisa é você levar uma espetada, galera. Aí só arde, não dói muito. Mas quando você leva uma ferroada mesmo, aquela que entra dentro da pele mesmo, que chega no osso, meu amigo, parece que você vai perder o braço, começa a subir pro ombro. E parece que você vai perder um membro do corpo. Vamos embora. Vamos embora. Show! Olha só, galera, como escureceu. Parece noite. Acho que eu vou guardar as coisas pra correr com o Arthur pro carro. Que vai vir uma chuva, cara. E eu não tenho outra roupinha pra ele. O tempo se armou legal. Pra lá já tá chovendo, olha ali, ó. Se não pegar nós, é passar raspando. Agora, ó, a chuva que vai vir aí, ó. Suzana já garantiu os paratizão do dia, né? Já. E tô com o neguinho aqui, a gente não pode arriscar. Tá ficando feio o tempo ali. Não, ali, correr, fechou. E agora a gente tem que correr pra ir embora. Legal, escureceu. Vou mostrar pra vocês de longe. Tudo escuro. A chuva tá vindo pra cá. E aqui onde a gente tá, ó. Só o nosso pedacinho aqui clarinho, ó. Agora a gente vai guardar as coisas para não pegar aquela chuva lá que tá vindo para cá. Galera, infelizmente a gente vai ter que sair correndo, que a chuva ali vai pegar nós. E a gente tem que ser rápido agora para com o Arthur pequenininho, a Suzana correndo ali, ó. Suzana correndo pra gente não pegar a chuva, porque agora com o Arthur pequenininho a gente não pode dar bobeira não. E ainda tá vindo os raios. Mas tá bom. Mas ainda bem que a Suzana já pegou uns barbudão pra nós. Deu pra brincar um pouquinho. Suzana conseguiu extrair uns peixinhos. É isso que importa. O Arthurzinho aqui, ó. O Arthurzinho tá aqui, tá muito exposto. Tá fechando muito feio o tempo. Né, negão? Vamos embora, né? Falei, não pode pegar chuva, não, né? Cara, não pode pegar chuva, papai, não pode. Arthurzinho, vambora, olha aquela chuva chegando, cara. Você tá de boa aí, cara? Vamos embora, cara. Vamos embora, cara. Vambora, cara. Pega o balde, cara. Corre, mamãe. Aí, tá tudo pronto, galera. Vambora. Que vem pé d'água aí. Vambora. Vambora, cara. Vambora, cara. Aí. É, pensa que é fácil, galera. É divertido vir pescar com os filhos, mas não é fácil. É fácil, a Suzana tirou até Paraty com o quartezinho no colo. Ó, galera, o legal é sempre na hora que você sair da sua pescaria, é você já descartar seu lixo, tá? A gente fazendo a nossa parte, nossas praias litoral vai ficar mais limpa. Essa praia é bem limpa, é mais uma praia de condomínio e é bem cuidada devido a esses lixos também que as pessoas deixam. E é importante a gente fazer nossa parte, tá, galera? Fechou bem o tempo aqui, ó. Tá quase noite. Por isso que a gente zarpou a pesca. Essa é bem mais estendida se não fosse isso. Mas não tem jeito, a gente tem que sempre preservar pelo Arthurzinho, né? É, galera, a chuva chegou agora. Vendo os primeiros pingos. A gente chegou na hora certa aqui. É isso aí. Agora vamos lá, preparação do nosso
ótimo essa Paraty. Eu aqui não quer embora, embora. Quer ficar na praia. A gente vai comer peixe, cara. Não quer ir embora, galera. Eita, galera, olha esse aqui, hein? 32 aqui, vai. 32 centímetros, só um pouquinho pra 32. Vai tomar um barbudão, hein? Galera, agora vai sair o frutinho maroto aqui no vídeo ali. A mamãe tá fazendo. A mamãe tá fazendo, papai filmando. Galera, a mamãe, aqui espelhante. A mamãe pesca, limpa peixe e frita, hein? O que vocês acham, Beto? Ó, papai e mamãe aqui, ó. Pega um monte espelhando o frutinho. Saiu. Gostou do frito? Olha lá. Eu tô muito esperando, eu fui. Vai fazer no copo. Ele é assim, ele quer ver também, ele quer ver o peito. O vídeo mania. Ela vai comigo. Aqui vai ter um arrozinho de ontem. Olha, top. E um feijãozinho. Feijãozinho maroto. Espera adorar mais, né? Delícia. Será que tá bom? Nossa. É? Ai, tá muito gostoso, amor. Quer experimentar? Não tá nem conseguindo esperar sair aqui. A Paraty é muito gostosa, gente. Vocês já comeram, porque tá quente, tá? Deixa eu pegar um garfinho aqui pequenininho. Tá muito gostoso de carne. Nossa, Paraty é gostoso demais. Vocês já comeram, galera? Experimenta. Com certeza muito já, né? Deixa aí nos comentários o que vocês acham. Galera, é muito gostosa, né? Nossa, que sabor. Tem peixe gostoso, mas Paraty, barbudo. É muito bom. Muito carnudo, muito gostoso. É. Põe um limãozinho aí, mamãe. Deixa eu pegar ele assim. Põe um limãozinho aqui, ó. Eita, põe esse aqui também. Come esse, mamãe. Olha, esse aqui tá com espinho, mano. Dá pra pegar aqui, ó. Limãozinho. Ai, Paraty. Por que vocês foram não ser tão gostados? Paraty é vida, galera. Olha, gente, só sai um espinhozinho, ó. Só espinha. Muito bom. Fica bem fácil de fazer a postinha assim. É mesmo? Né? Aí tu tira só o espinho. Isso aqui eu vou comer. Delícia, galera. É mesmo. Nossa, muito bom. Tá quente, com limãozinho é gostoso, galera. Dá pra comer no almoço, fazer um petisquinho pra tomar uma cervejinha, um suco. Fica gostoso de qualquer jeito.
Então é isso, galera. O vídeo aí foi feito com muito carinho para vocês no frito. Agora a gente vai fazer aqui nossa refeição. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí cheio de dicas. Aqui tem o terceiro elemento aqui que vai comer também, tá esperando. Um vídeo cheio de dicas. Foi um vídeo difícil pra mim, que eu não consegui pegar. Não achei os paraty barbudo, o ninho. Suzana achou, mas pesca de praia é isso daí. Às vezes tá um pescador do seu lado pegando um peixe diferente. Às vezes tá usando um sisteminha, uma pernadinha um pouquinho diferente. Maior, mais curto, um chicote. É onde vem os peixes diferentes. Por isso que é tão gostosa a modalidade. Ficamos por aqui. Até o próximo vídeo. Joinha aí no vídeo. Se inscreva nesse canal maravilhoso. E as redes sociais estão aqui. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, galera. Tchau. Valeu. This year,